pesquisadores de vários estados brasileiros estiveram reunidos no primeiro seminário de metodologia de pesquisa em sexualidade, gênero e direitos humanos, no auditório do Ministério Público no último dia 29 de maio. A professora da UNEB, Sueli Messender, primeira secretária da Associação Brasileira de Estudos de Homocultura, ABE, apontou o foco do seminário. A ideia era justamente um treinamento para um grupo de 20 pessoas, né, que estava em formação e não em consolidação de carreira, mas sim em formação. Né. Mas eu imaginei, fazendo parte do doutorado de difusão de conhecimento, que esse conhecimento precisa ser de fato difundido. Uma das minhas preocupações é justamente pensar que a sexualidade não pode ser pensada no aqui e agora. Era até um processo histórico. A gente tem que saber que dispositivos são esses que a constrói. Né? Então, o treinamento vai servir diretamente para que as pessoas possam fundar, né, essa ideia de que sexualidade não é aqui e agora. A conferência de abertura do evento, intitulada Sexualidade na Abordagem das Ciências Sociais, foi ministrada pela professora doutora Maria Luísa Eiborne, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, que coordena o Centro Latino-Americano em Sexualidade e Direitos Humanos. Eu acho que a UNEB ela tem sido uma universidade extremamente criadora em manter a tradição de um estudo crítico sobre sexualidade e direitos humanos numa perspectiva que contribua para o entendimento da sociedade brasileira. As atividades do seminário contaram com o apoio das pró-reitorias de pós-graduação e extensão da universidade, da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado da Bahia, FAPESB, do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, da Secretaria da Justiça, Cidadania e Direitos Humanos e do Ministério Público. Foi proposta um termo de cooperação técnica com a UNEB, justamente para que no campo das sexualidades a gente tivesse um pouco mais de informação a partir desse núcleo de estudos com a UNEB, que a UNEB tem. Profissionais de educação, pesquisadores, promotores de justiça, estudantes, advogados e integrantes de movimentos sociais também participaram do evento. Primeira transexual a assumir um cargo público na Bahia, Paulette Furacão é coordenadora do núcleo LGBT, lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais da Secretaria Estadual de Justiça, Cidadania e Direitos Humanos. Esse evento, essa palestra é super importante para que a gente possa também estar mapeando, estar entendendo um pouco nas demandas do público LGBT. O evento foi uma iniciativa do Programa Multiinstitucional, Multidisciplinar de Treinamento e Metodologia de Pesquisa em Sexualidades, Gênero e Direitos Humanos da Universidade, vinculado ao Campus 19 da UNEB em Camaçari, representado pela diretora do Departamento de Ciências Humanas e Tecnologias, Ana Maria Maciel. Hoje, fazendo um seminário de pesquisa, um seminário em metodologia para trabalhar a pesquisa nessas áreas, é um avanço muito grande, trazendo professores do Sul, pessoas do Sul que estão já há muito mais tempo trabalhando com isso, o que significa que também a UNEB não está alheia a essas questões e está trabalhando e discutindo essas questões com todas as áreas do conhecimento, não só na pós, quanto também na área de graduação. Presidente da Associação Brasileira de Estudos da Homocultura, ABE, Leandro Collen, participou do seminário e elogiou a iniciativa da UNEB. Mais uma vez a UNEB está de parabéns, né, por promover mais um evento desses em que discute a diversidade sexual e de gênero, que é uma discussão ainda muito necessária e importante. E dessa vez ainda mais articulada com movimento social, com extensão, com pesquisa, né? Saindo também dos campos da própria universidade, fazendo evento em outros lugares, né? Levando essa discussão para outros lugares que normalmente não recebem esse tipo de evento, de discussão. Então é muito importante essa articulação entre os diversos atores, né, sociais envolvidos nessa temática e as próprias universidades. Né?